Olá, aqui é o Victor Palandi e essa é a nossa série 100 dicas de copywriting rápidas e poderosas para qualquer nicho. Anote tudo, coloque em prática e ganhe mais dinheiro. Vamos lá. Dica número 75. Crie uma forte conexão emocional mostrando que você sente a dor do seu público, a dor da pessoa que está interagindo com você. Ou seja, mostrar que você sente e não apenas que você conhece. Tem uma grande diferença aí. Tem muita gente que foca no conhecer, né? Ah, não, eu sei pelo que você está passando, né? É muito difícil mesmo o começo. É muito complicado. Putz, eu sei que você está triste. Isso, ok. Isso é legal. Mostra uma certa, um certo cuidado. Mas isso é muito pouco ainda. É superficial demais. Você tem que mostrar para a pessoa que você sente a dor. Por exemplo, a pessoa que é pobre, né? E vamos supor que você hoje é rico, mas você já foi pobre. Então você tem que mostrar pra ela: cara, eu sei como é acordar às 6 da manhã, ir pro ponto de ônibus correndo com medo de perder o ônibus, porque se perder só vai passar outro daqui 1 hora. Chegar lá, o ônibus tá lotado, você se misturar no meio do monte de gente, tomar cotovelada, ficar de olho se não vão pegar o seu celular, sua carteira do seu bolso. E aí você desce no ponto final já suado, com a roupa amarrotada. Mas você sabe que ainda tem pela frente mais um ônibus e mais um metrô. Por quê? Porque você mora na periferia, cara. O governo não tá ligando pra periferia, não tá ligando pra você, né? Então, a não ser que você lute pra sair de lá, ninguém vai fazer isso por você. Porque a gente que é da periferia, a gente é esquecido. A gente é deixado de lado. Então, olha como eu estou criando aqui um discurso já, né? Baseado em como eu sinto a dor da pessoa. Porque eu fui específico. Eu falei da cotovelada, eu falei do ônibus que passa de 1 em 1 hora, da dificuldade que é de ter que chegar no local de trabalho. Não é simplesmente, eu conheço. Eu falo com tanto detalhe que a pessoa sabe que eu já vivi aquilo. Uma pessoa que faz isso muito bem é o Flávio Augusto, que o Flávio Augusto também é de periferia. Então ele conta as dificuldades que ele viveu na época que ele foi pobre, os desafios que ele teve para fundar o WhatsApp. Então foram várias histórias que conecta com a galera que ainda não atingiu os objetivos financeiros que gostaria, mas que está na luta. Então você acaba vendo no Flávio Augusto alguém que venceu, um ídolo. Você acaba se identificando com ele. Por quê? Porque você sabe que ele sente a sua dor, que ele não apenas conhece, tá bom? Então, trabalhe isso aí, que você vai perceber que vai dar bastante certo aí a sua comunicação e sua cópia vai ficar ainda mais poderosa. Um forte abraço e até a próxima dica!